pais? Não sei. Não moro com eles. Fugiu de casa? Fugi não. Eles que fugiram de mim. Deixa eu te apresentar. Seu Cleo. Baby. Baby. Menino bonito mesmo. Quer ver minha RC por acaso? Outra guarda! Vai, vai, que teu mal está matando. Ei, ué, o que ele fez tão grave? Ele me humilhou, porra!